E é com muita alegria que nos encontramos por aqui hoje, na nossa Onda Oeste, a sua 100,3, nesse estúdio maravilhoso e multiplataforma, onde você pode assistir e ouvir o nosso programa lá no nosso site, ondoestefm.com.br. Ou ainda você pode assistir lá no conforto do celular, se você tiver a MAP TV, é só pegar o seu controle, ó, deitadão aí, procurar o nosso canal, que você vai conseguir acompanhar o programa Mulheres de hoje. E é sempre com muita alegria que eu anuncio que está no ar, nesse sábado, o primeiro programa Mulheres desse ano de 2022. A minha convidada de hoje, ela se chama Thalita Amélia, ela é uma gatinha, ela tem 16 anos, empoderada totalmente, ela é empreendedora, séria. Muito bom dia, Thalita. Bom dia, pessoal, tudo bem? Tudo bem, que prazer receber você aqui, viu, Thalita? O prazer é todo meu. Primeiramente, eu já queria enviar um abraço a todos os ouvintes da Onda Oeste, que abrange uma grande parte do nosso Brasil. Sim. E agradecer imensamente por esse convite, para a gente estar podendo dividir um pouquinho da nossa manhã. E eu tenho certeza que hoje será uma manhã de muito conhecimento, de muito aprendizado aí para todos nós. É verdade, gente. Hoje nós vamos falar sobre empreender aqui. Por quê? Porque a Thalita, numa época da vida dela, ela foi uma palestra na escola, né, Thalita? Que você teve contato, foi isso? Isso, na verdade, foi um projeto da escola. Isso. Um projeto da escola, ela teve contato com empreender. E a partir daqui, a gente vai conversar com ela, vai saber, ela vai dar várias dicas, porque eu tenho certeza que muitas pessoas que estão escutando o nosso programa hoje teve essa vontade alguma vez na vida de abrir o seu próprio negócio, entendeu? De falar, não, eu vou vender o que eu faço, eu faço muito bem um bolo. Outras pessoas tiveram também que fazer isso por causa da pandemia, que muita gente acabou perdendo emprego, pai de família, mãe que às vezes trabalhava fora. Então hoje a gente vai saber tudo e mais um pouco. Vamos conversar esse papo sério agora, o negócio. É o seguinte, como que surgiu essa vontade de empreender em você? Me conta primeiro um pouquinho da sua vida, quantos anos você tem, como que funciona a sua rotina, até a gente chegar no papo do empreendedorismo. Me conta. Eu sou a Thalita Amélia, tenho 16 anos. Sou empreendedora do É Nós na Canastra, que é Empório Restaurante e Sorveteria. Eu sou empreendedora já faz 6 anos, então eu comecei a empreender com 10. Meu Deus! Ai, que demais! Eu estudo na Escola Estadual General Carneiro, estou no segundo ano já do ensino médio. Eu moro em São Roque de Minas, que é uma cidade aqui vizinha de vocês, sim, né? Sim, pessoal, a gente tem bastante audiência lá em São Roque, tem muita participação também. Inclusive, eu sou uma fã de vocês. Ah, obrigada, que linda! A minha trajetória de empreendedora começa quando eu estava no quarto ano do ensino fundamental, com um projeto chamado Empreendedorismo, Cooperativismo e Educação Financeira, que resulta na Feira dos Jovens Empreendedores. Ele é um projeto também do Sebrae. Entendi. Mas por que foi aí? Porque foi lá que eu tive o primeiro contato com esse mundo empreendedor. Sim. Que eu percebi que não importa a nossa cor, classe social, religião, é o seu destino, é só você quem pode fazer ele ou mudar o caminho que ele está se tornando. E antes desse projeto, você já era uma criança assim que gostava de guardar moedinha, que gostava, às vezes, falava assim, ah, eu vou trocar uma coisa ali com a minha amiguinha, ao invés de dar, ou você já tinha um pouco assim desse espírito? Hoje, você conhecendo que é um empreendedor de verdade, você se identifica? Na verdade, quando eu tinha 8 anos, eu vendia bijuterias. Então, eu já tinha um pouco, assim, de espírito empreendedor. Gente, ela nasceu pronta! Que maravilhosa! Eu já tinha um pouco do espírito empreendedor. Mas nesse projeto, a gente valoriza muito mais o trabalho em equipe e entende que a gente não consegue ir longe sozinho. Uhum. Se você quer ir longe, você precisa de ter todo um trabalho ali em equipe, entender muito bem as outras pessoas. E quando deu coincidência, quando esse projeto foi implantado, os meus pais estavam passando a necessidade financeira. Então, eu percebi que eu tinha que fazer alguma coisa para ajudar de alguma maneira. Eu queria mudar aquela realidade naquele momento. Sim. Aí, o único meio ali que eu vi, eu falei assim, não, eu vou tentar descobrir o que é esse tal de empreendedor que está todo mundo falando da nossa escola, pesquisar mais, perguntar mais professores e pegar esses ensinamentos que a escola me trouxe, tirar ali do mundo da escola e trazer para o meu mundo real. Sim, colocar na sua vida, implantar e ver como é que funciona, né? Exatamente. De verdade. E eu fui com o seguinte pensamento. Se na escola, na combinância ali do projeto, dá certo, por que que na minha vida não daria certo? Com certeza. O que seria diferente? Aí eu consegui,
Primeiramente, eu tive que pedir ali, juntar um pouco das minhas economias para começar a empreender no feriado de outubro de 2016, com 9 peças de queijo canastra e água de coco, numa banquinha na beira da estrada. Eu tive que enfrentar inúmeras dificuldades, mas teve duas delas que me marcou muito. A primeira foi que para me conseguir começar a comercializar esses produtos, eu não tinha meio de transportar eles. Sim. E a gente pega os produtos da minha tia, e a roça é longe. E para ela trazer, não compensava. Eu custei fazer ela me vender o produto, porque ela já tinha um queijeiro para quem ela vendia. Sim. Aí meus pais me deram uma bomba d'água, que pelas redes sociais, pelo Topa Tudo, eu fui postando, eu consegui trocar por duas éguas, que no começo foi meu meio de transportar todos os meus produtos. Entendi. Aí eu ia de ego, buscava o queijo, depois a gente foi ampliando os outros produtos. A segunda dificuldade foi que eu tive que conquistar a confiança do meu fornecedor, da minha família, do pessoal da escola, dos coordenadores, da sociedade como um todo, e mostrar para eles que aquilo ali não era apenas uma crise de adolescência, que a gente não ia dar prejuízo para ninguém, pelo contrário. A gente iria elevar a nossa sociedade, a nossa cidade, e poderia se expandir, não era um passatempo de criança. Sim, isso eu ia te perguntar muito. Se foi difícil você, por ser uma pessoa muito nova, de chegar e falar, olha, eu vim aqui negociar tal coisa para você. Porque no começo as pessoas deviam não te levar tão a sério, né? Assim, se bem que você tem uma postura bem séria. Sobre quando a gente fala de negócios, você tem uma postura bem séria. Então eu ia te perguntar isso mesmo, que deve ter sido bem difícil você conseguir negociar até você ser conhecida hoje como a Thalita, que eles já sabem, né? Ela é que manda em tudo e pronto. Teve que enfrentar uma grande dificuldade. E assim, eu falo que a Thalita do Nós na Canastra é uma, e a Thalita da escola é totalmente diferente. Entendi. E quando eu tô nos negócios, assim, eu sou séria, agora quando eu já tô do outro lado, eu sou toda risalhona, brincalhona, eu sou uma criança que só tem tamanho, mais nada. Entendi, não, mas tem que estar certo, tem que ser assim mesmo, tem que aproveitar a sua juventude também, né, Thalita? Porque senão, como é que faz? Então, aí você começou, isso então surgiu de você. A escola te deu, lógico, uma base. Como a escola faz com todo mundo, né? Ela te dá uma base, te deu um estímulo e ir atrás foi mais a sua parte. E como que você começou a conversar com as pessoas e entender mais desse mundo sobre empreendedorismo? Eu pesquisei muito, eu tive um apoio muito grande do meu pai, da minha mãe, um pedestal, assim, uma base para mim. Porque a primeira coisa que ele sempre falou, você consegue tudo. Nunca leve o não como ponto final. Sempre leve o não com a pessoa te fala, ó, ganhei um não, quer dizer que aquela pessoa tá me falando em outras palavras que esse não é o caminho certo. Entendi. Você tem que ir para outro caminho. E eu, quando eu comecei a se empreender, depois desse feriado, eu tive também que pegar um empréstimo com os meus pais. Eu consegui pagar eles. Aí eu, quando o empório já estava mais estabilizado, a gente já é uma cooperativa onde trabalha com vários produtos locais da região da Serra da Canastra. Eu falo que nós empreendedores, a gente nunca aprende a negociar 100% e nós somos detetives de problemas. Com certeza. Porque nada tá bom o suficiente para você poder descansar. E esse mundo do empreendedorismo, ele é uma coisa muito nova. Ainda mais junto com a educação financeira e cooperativismo. Então, antes da gente poder lidar com as pessoas, a gente tinha que aprender a gerir as nossas expectativas. É verdade. Sobre todas as coisas. Então, quando o empório já estava mais estabilizado, todo mundo que vai conhecer a Serra da Canastra, a nascente parte alta passa em frente em casa e tem um símbolo do Corinthians, uma foto minha enorme lá na porta. É nóis, porque eu sou corintiana também. Tá vendo? É por isso que a senhorita é legal. Aí todo mundo que passa vai lá conhecer os nossos produtos, nosso estabelecimento, conversar com a gente. Perguntava, Thalita, eu tô morrendo de fome. Você não tem um lanche, uma porção, alguma coisa pra gente poder comer? Uma coisa rápida. Uma coisa rápida. De quem tá de passagem mesmo. Exatamente. E eu vendo aquela necessidade do nosso cliente, eu decidi fazer um novo empreendimento. Uma área de alimentação. Gente, ela não para. Essa menina não para nunca. Ó, eu por aqui tô conversando com a Thalita Amélia. Ela é empreendedora, ela tem 16 anos e tem o seu próprio empreendimento e de sucesso. Sabe tudo sobre empreendedorismo e ela tá aqui com a maior boa vontade respondendo todas as nossas perguntas. Então, se vocês tiverem alguma pergunta aí de casa também, pode mandar aqui no nosso WhatsApp. Eu já vou mandar beijo pros meus ouvintes que estão por aqui comigo. Bom dia, Enio! Tudo bem com você? Deixa eu ver o nome desse aqui.
que tá me oferecendo um café. Ó, o André Mourão, obrigada. Ele mandou um Pato Donald aqui pra gente, falando: olha o café, bom dia. Deixa eu ver essa aqui. A Valdete mandou: olha, bom dia. Gracinha, Thalita Amélia. Eu sou super fã dela. Ela lembra a minha adolescência, como eu corri atrás de tudo que falava de empreendedorismo. Essa garota tem futuro. É a Val, lá da loja de locação de trajes, Val Noivas e Damas, e do salão de belezas Val Cabelos. Sua fã, viu? Um beijo, Val. Sei que a senhora me segue aí no Facebook, viu? Daí a gente vai se conhecer. Isso, ela é muito fofa. E aqui, ó, deixa eu ver o nome dele aqui, que ele mandou bom dia pra mim também. O José Wilson, ele escreveu: bom dia, Marisol. Nos negócios, os impostos são que são nossos inimigos. Parabéns, Thalita. Deus abençoe a sua empresa. É o José Wilson. Muito obrigada pela sua participação, José Wilson. E aí, se vocês tiverem alguma pergunta, pode ir mandando aqui no nosso WhatsApp, hein, gente? Então, vamos continuar esse papo com ela. Seguinte, Thalita, você estava contando pra gente que você abriu uma parte porque os seus clientes começaram a te perguntar sobre alimentação. Mas então eu vou dar uma pausa aqui pra gente voltar lá no comecinho, antes do empório, certo? Vamos dar uma dica pra galera que tá escutando a gente. Como é o perfil de um empreendedor? Como você se olha e fala assim: eu acho que eu sou um bom empreendedor, eu acho que eu tenho esse feeling de empreendedor. Como precisa ser meio que a personalidade, assim, a maneira da pessoa ser? Então, antes de responder essa pergunta da senhorita, isso, a gente tem que primeiro entender o que é o empreendedorismo e o que é ser empreendedor. Sim. Porque então muito vamos. Antes de nós sermos empreendedores, a gente tem a ousadia de colocar as nossas ideias, os nossos sonhos em prática. O empreendedorismo, ele se trata, na verdade, da gente sempre criar novos meios, métodos de produção, implementar no mercado já existente ou criar algo novo. Sim. Não existe mais palavras mais simples do que eu vou descrever agora então, o que é ser empreendedor. O empreendedor, ele traz mudança. O empreendedor gera mudança. Seja ele dentro do seu mercado de trabalho ou na sua casa, comunidade. A gente chama da dor do nosso cliente. As dores nada mais são do que uma necessidade ou dificuldade que aquela pessoa está passando naquele momento, naquele mercado de negócio, alguma coisa. Sim. E os empreendedores, eles vêm para resolver aquele problema, e na maioria das vezes isso não é uma coisa paliativa, é uma coisa concreta que vai resolver aquele problema de vez. Da vida, de vez. Sim. Então não vai ser temporário, não vai ser só ali por enquanto e depois volta tudo ao normal. Vocês vêm, resolvem e é isso aí. Isso. Passa pra frente. O empreendedor, ele faz acontecer a coisa diferente. Sim. Dentro do empreendedor, nós temos vários conceitos de empreendedores. Nós temos o mais simples, o mais básico, que é o empreendedor tradicional, que é quando a gente pesquisa no Google a primeira coisa que aparece. Ser empreendedor é ter um negócio ou uma empresa. É aquela pessoa que vai lá e abre um mercadinho, abre uma coisinha, alguma coisa dela. Exatamente. Só mais uma pergunta antes de tudo. Para ser considerado empreendedor, você necessariamente precisa ter um comércio aberto ou você pode ser um empreendedor que meio escondidinho, assim? Nós vamos chegar agora nesse ponto. Então, dentro desse empreendedor tradicional, tem um por necessidade, como o nome mesmo já disse. Sim. Por algum motivo, seja financeiramente, complementar a renda, ou porque ficou desempregado, vai ser empreendedor. E um por oportunidade, que ele nem está pensando em ser empreendedor, mas às vezes ele está passeando, vê uma ideia assim na mente dele que só ele acredita. Uhum. Aí ele tem um tempo a mais para estudar o mercado de trabalho e se torna empreendedor. Dentro também disso, que é o que se encaixa mais na pergunta que a senhora me fez, é o empreendedor interno, o intraempreendedor. O que é esse empreendedor? Ele não tem uma empresa, ele trabalha como funcionário, mas ele é aquele funcionário que veste a camisa da empresa, que faz acontecer, que sempre procura novos meios, métodos de produção, coisas novas ali para aquela empresa onde ele trabalha ter alguma vantagem competitiva no mercado. Às vezes nem tá na área dele fazer isso. Sim. Mas ele vai fazer isso porque ele quer ver o melhor da empresa. Ele tá atento ao que tá acontecendo em volta e o que pode melhorar ali da empresa dele. Sim. Então esse também é um tipo de empreendedor. Isso. Então nós não temos que ter necessariamente um negócio. Porque quando eu conto a minha história, que eu abri a área de alimentação em Poré Nós na Canastra, e dia 7 de setembro agora, eu consegui inaugurar a sorveteria, eles sempre me perguntam: nós temos que ser donos de uma empresa? Não. Você pode ter uma empresa e ser apenas um empresário. São coisas completamente diferentes. Então, nós empreendedores, se você é uma pessoa que resolve um problema na sua casa, dentro da sua escola, na sua comunidade,
Você é um empreendedor. Eu sinto muito de falar, mas você é um empreendedor. Eu conto, você conta. Isso! Exatamente, você é um empreendedor. Porque o empreendimento também, ele nem sempre só visa o lucro, né? Tem empreendimentos que visam o bem da sociedade mesmo. As pessoas que buscam ali e falam, nossa, o que será que eu posso resolver para melhorar a vida da minha sociedade junto? Que é o empreendedor social. Ele trabalha com projetos sociais para fazer o bem comum. E respondendo a primeira pergunta que a senhora me fez agora, dentro do empreendedorismo, nós temos o que nós chamamos de 3 pilares básicos para nós sermos considerados pessoas empreendedoras. Vocês vão perceber que se você tiver só um desses pilares, não tem como você falar que é empreendedora. Tem que ter esses 3. Quais são os 3? O primeiro é a visão. A visão não se trata exatamente de nós enxergarmos. Ela vai muito além disso. Se trata de a gente ter uma visão diferenciada do mercado de trabalho, algo diferente, uma ideia que às vezes você pensa antes e executa. É, na verdade, aquela pessoa que sonha. É aquela pessoa, assim, eu posso dizer que é aquela pessoa que conta uma ideia e chega todo mundo e fala assim, você tá louco? Exatamente. Você tá louco? Você acha que isso vai dar certo? Isso. Aí você fala, vai, porque eu acredito que vai. Porque o impossível é apenas um ponto de vista. É verdade, isso é verdade. E muita gente, quando você vem com uma ideia nova, muita gente, principalmente quando é inovador, as pessoas tendem a falar, não, mas calma, mas é tão diferente. Isso vai ser aceito? As pessoas tendem a se retrair ao novo e ao diferente. Sim. Isso é normal. E o empreendedor vem para quebrar esse paradigma que todo mundo tem sobre isso. E às vezes a ideia que a gente tem sobre isso, a visão que eu falo, não é uma coisa mirabolante, não é uma coisa pequenininha, mas quando você executa aquilo lá, na frente vai dar um resultado tão diferente do que poderia ter feito, algo bem melhor. Sim, às vezes era um mínimo detalhe que estava te atravancando ali numa coisa e quando você resolve, faz puff, te abre tudo, né? Abre tudo. O segundo pilar, a gente chama de coragem. Porque não adianta a gente ter essa ideia. Porque tem uma diferença entre sonhar e ser uma pessoa sonhadora. Pessoa sonhadora não é empreendedora. Ela só fica sonhando. Não adianta você ter muitos sonhos, falar assim, meu Deus, eu sei disso, eu sei daquilo, aquilo poderia dar certo, mas ficar apenas na mente. A parte mais importante para o empreendedor é a execução, é a ação daquele ato. Porque ficar só na ideia, isso aí não é pessoa ser empreendedora, é sonhadora. Uhum. Porque antes da gente colocar nossa ideia em prática, nós temos que ter coragem para executar, sair da nossa zona de conforto. Porque a maioria das vezes isso pode exigir da gente ter que mudar de cidade, mudar de casa. Às vezes vender um carro para você conseguir começar a empreender. Nem me fala. Eu fiz tudo isso esse ano. E tá dando certo? Tá dando certo. Isso que importa, coisa boa. E a terceira e último pilar é a competência. Porque nós temos que ter competência para conseguir executar a tarefa. Não adianta eu chegar e falar, eu vou mandar em todo mundo. Não. O empreendedor, ele é um líder. O líder é diferente do chefe. É, porque o chefe sempre vem com aquela palavra assim, se você não fazer isso, você vai ser mandado embora. É. Ou se não, alguma coisa. Então, o empreendedor não é desse jeito. Ele sabe lidar as pessoas, mas antes dele gerir as outras pessoas, ele tem que saber gerir as suas próprias expectativas, as adversidades, as angústias que vão aparecer naquele seu caminho. O não, ele tem que lidar disso de uma forma diferente. Ele tem que estudar o mercado de trabalho. E sempre entender o seguinte, um não eu já tenho, eu tenho que lutar para conquistar o sim. Exatamente. Se não deu certo, o que aconteceu de errado? Foi meu planejamento? Eu vou voltar, vou calcular os riscos novamente e vou mudar. Errar é normal. Nós só não podemos errar duas vezes a mesma coisa. A mesma porque coisa. Aí já é burrice. É verdade. Aí não, e ainda mais no mercado de empreender, no mercado, vamos lá, trabalho, vai, vamos dizer assim, numa coisa mais abrangente. Às vezes você não tem espaço para duas vezes de erro. Às vezes você. A primeira, o teu cliente ainda reclama, mas fala: não, vou dar uma segunda chance. Se você erra de novo naquilo que ele já reclamou, o que ele vai fazer? Ele vai mudar de empresa. Ele não vai fazer de novo com você. Ele vai falar: não, mas eu já dei essa dica, já falei que isso me incomoda, e mesmo assim continua acontecendo, né? Exatamente. Então. E aí, assim, às vezes o pessoal acha que empreender é muito fácil, que é só você abrir. Ir lá, abre um MEI, vai no contador, compra umas coisas, põe um pouquinho de lucro e tal. Mas a pessoa não faz a conta de todo o resto do que precisa para que um negócio realmente funcione, entendeu? Porque não é só você pegar uma coisa, revender, colocar o seu lucro. Tem uma série de coisas em volta também disso tudo, né? E dizem muito que o empreendedor é aquela pessoa que nunca está satisfeita. Exatamente. Que ele tá o tempo todo correndo atrás de alguma coisa. Ele nunca para de trabalhar, né? Você, quando você tá lá, você tá deitada na cama para dormir, você vai falar, nossa,
mas eu podia mudar aquela coisinha do lado da embalagem, por exemplo, não é? O empreendedor, ele procura por problemas, ele é um detetive. Sim. E o empreendedor, assim, aquelas três pilares que eu falei antes, logicamente vai precisar de mais algumas, independentemente da área que nós formos atuar. Mas sem aquelas três, elas são fundamentais. Eu vou dar um exemplo aqui, porque muita gente acha que ser um empreendedor é uma coisa muito robótica. E não, é natural do ser humano. É uma coisa que está desde o começo dos tempos. Um exemplo que eu dou muito é do Homem das Cavernas, que todo mundo conhece, certo? Sim. Lá eles já eram empreendedores, já trabalhavam com educação financeira e também já tinha a cooperação entre eles. O jeito deles cooperarem, antigamente era, no caso, igual, tinha um bicho e todo mundo ia caçar junto, exemplo. Sim. Um ajudava o outro, cooperação. A educação financeira deles não tinha um real, a moeda deles era uma moeda de troca. Sim. Se você tem um milho, eu tenho um arroz, vamos trocar e tudo fica certo. Eu tenho uma pele, você tem a carne, vamos trocar. Vamos trocar. Tá tudo certo. E o empreendedorismo é o que deixava isso tudo acontecer. Então não é uma coisa de outro mundo. É que quando a gente acha, escuta a palavra empreendedor, a gente fica meio travada. Assim, é chique, né? Meu Deus, o que é isso? Eu sou empreendedor? É uma coisa robótica? Não, é uma coisa natural. Você nem tá pensando mais, fala assim, hoje eu vou sair para me divertir. Aí, do nada, você fala, meu Deus, mas amanhã eu tenho que trabalhar. Amanhã eu tenho que conversar com o fornecedor, brigar no preço, porque ainda mais com essa pandemia, ela veio para nos mostrar que o foco está em um lucro menor e um giro maior para os nossos certeza. Clientes. Hoje, o que demoraria 10 anos para a tecnologia desenvolver, dentro de 2 anos ela cresceu demais. É verdade mesmo. Forçou um pouco a gente mudar de algumas maneiras, né? Forçou. Igual... Ah, eu vou colocar o meu queijo caro. Mas eu tenho que lembrar que os meus outros fornecedores, meus outros clientes, também têm a rede social na mão. Hoje em dia, a pessoa não está indo mais pela fidelidade, é o que vai melhor para o bolso dela. Com certeza. Eles procuram qualidade e, o melhor de tudo, preço e atendimento. Porque hoje a gente tem o mundo inteiro na nossa mão. Então, Temos. Você tem que ter um atendimento excelente, que é um diferencial, uma qualidade, mas o principal... também é o valor do produto. E por aqui nós vamos continuar o nosso papo com a Thalita. Tá muito rápido, muito apertado o meu tempo. Eu não vou embora, vou trancar esse estúdio. Mas ó, se você quiser saber mais sobre empreendimento, vai ter um plus aqui dela com o pessoal do jornal. Eles vão deixar gravado e vai estar lá no nosso site, certo? Então vamos continuar. Thalita, a gente estava falando sobre as características de um empreendedor, certo? Então vamos lá, me identifiquei como empreendedor. Resolvi que vou abrir um negócio. Quais são, vamos assim, de uma maneira rápida e objetiva. Quais são as contas que eu preciso fazer? O que eu preciso saber de mais importante para que no final do mês eu não tenha um rombo, eu não tenha um problema, eu não fique arrancando os cabelos? Primeira coisa que nós temos que fazer, a pessoa tem que pensar, eu vou empreender com o quê? Vai ser uma loja de doce? Vai ser mexer com o público? Eu vou fazer um mercado digital? Depois que a pessoa conseguir identificar isso, ela tem que ver se ela tem um talento para mexer com aquela coisa. Com certeza. Não adianta eu querer abrir uma loja de bolo, sendo que eu não sei fazer um bolo. Você não sei fazer bolo. Não adianta. Sei fazer miojo. Aí não dá. Aí não dá. Mas a gente tem que identificar isso. Se você não sabe fazer isso, procura um profissional. Ou se você já sabe, para começar, é melhor ainda. Segundo passo. Você tem que fazer um estudo do mercado, dos seus... Não, vamos dizer uma palavra que todo mundo diz. Dos seus isso. concorrentes presentes ali. E dos possíveis futuros concorrentes. E fazer um balanceamento no mercado. Já tem tantas confeitarias. Se eu abrir mais uma, no caso... Como que eu vou me destacar no meio dessas todas? Piuí tem a capacidade para, vamos dizer assim, suportar mais uma confeitaria? Uhum. Eu vou conseguir vender bem? O que eu vou ter no meu diferencial? O preço, a qualidade, o atendimento? Sempre procurar um diferencial, porque a concorrência, eu gosto de chamar de... parceiros assim. Com certeza. Ele vem pra mostrar isso pra gente, que a gente tem que ter um diferencial. Porque se só tivesse uma padaria aqui, um lugar, ou uma queijaria. Não tem como você medir, né? Não tem como você medir e você. Não tem vai como se... você também escolher outro lugar pra comprar. Escolher outro lugar e a gente não ia se preocupar por ter um diferencial. Nem com preço, nem com tudo isso, né? Com qualidade, essas coisas. Depois que vocês, então, já escolheu o produto, viu? Se você tem a capacidade, fez o reconhecimento do mercado, procura saber o quanto que você irá gastar ou iria gastar se abrir esse negócio.
Põe tudo ali na ponta do lápis. Você tem que ter tudo mesmo. Faz. Né? Vai lá, pesquisa na internet. Hoje nem precisa mais sair de casa. Pega o papelzinho, a caneta e começa a marcar. O que eu tenho que comprar? Dá pra me começar pequeno, sem dívida? Ok, eu não me importo. Beleza. Agora, eu já queria começar grande demais. Um alerta que eu dou é o seguinte. Cuidado pra não começar grande demais e você tentar pular um lugar maior do que o seu passo consegue. Uhum. Ali tá... Ser engolido pelo sonho depois, exatamente. Né? Exatamente. A gente não pode dar um passo maior do que a nossa própria perna. Então, sempre ter muita consciência. Agora, se você falar, não, meu mercado é igual ao mercado digital, tá em alta. Eu vou começar a abrir uma tecnologia muito legal. Ou, por exemplo, meu capital é para uma indústria. Uma indústria? Por exemplo. Começa. Né? Mas só ter cuidado com essa parte, porque muitos empresários, empreendedores erram nessa parte aí. Não faz um estudo de mercado, não pesquisa. E na hora que vai abrir, vê que a cidade já tem muito daquilo que eles queriam fazer. Sim. E o empreendedor nem sempre faz o que ele gosta. A maioria das vezes ele faz aquilo que o mercado necessita. Sabe uma coisa que eu gostaria de perguntar para você? Porque me veio aqui na cabeça agora e eu vejo muito isso acontecendo. E às vezes, para o pessoal que está escutando também, às vezes ela se identifica com isso e percebe que eu não sei se é bom ou se é ruim. Por exemplo... Tem lugares que a pessoa abre um comércio, vai, eu abri um negócio de salgado, vou vender salgados durante o dia. Aí ela vê e fala assim, nossa, mas eu tenho ali um espaçozinho, eu acho que eu vou colocar uma arara para vender roupa. Aí depois passa um tempo, ela fala, aí chega alguém e começa a pedir sorvete, por exemplo, a pessoa põe uma máquina de sorvete no canto. Você acha que otimizar o espaço dessa maneira acaba tendo uma atitude positiva ou deixa os clientes confusos sobre o que ele vai fazer naquele ambiente? Na verdade, a pessoa é igual. Vou dar o exemplo do Anais na Canastra. Sim. Que é empório, restaurante e sorveteria. Nós trabalhamos todos eles, tem um vínculo uma coisa com outra. Mas tá tudo ali na área alimentícia. Tudo ali na área alimentícia. Uhum. Agora, se eu quiser pegar uma coisa... Por exemplo, se você quiser abrir uma roupa de roupa lá. E colocar junto com a sorveteria que seja, já não vai ficar legal. Uma coisa tem que ter um vínculo uma com a outra. No meu caso, a pessoa vai lá, almoça, toma um sorvetinho, come sobremesa... E leva um queijo. E leva um queijinho, um doce, alguma coisa. Uhum. Então agora, assim, uma coisa que não tem vínculo... Uma com a outra não dá muito certo no mesmo espaço. A pessoa pode ter um empreendimento tanto de roupa, às vezes um de tecnologia ou um de comida. Pode. Várias pessoas têm isso. Só que em espaços diferentes, se for possível. Entendi. Então isso me veio na cabeça agora porque eu lembro de alguns lugares que eu já andei por aí. Às vezes você fala, gente, mas aí vende tudo aqui dentro, como assim? Porque, assim, isso é uma pergunta muito válida, porque às vezes a pessoa só tem aquele espaço. E aí ela quer aproveitar e colocar tudo, vira um catadão o comércio da pessoa. E às vezes isso, ela acha que ela tá fazendo bem pro negócio dela e às vezes, assim, um olhar profissional não seria o mais adequado, né? A pessoa pode colocar dentro igual roupas, pode, mas ela tentar, às vezes, fazer uma separação do cômodo. Se for possível, para ficar uma coisa mais na questão mesmo de organizamento, até para ela, de organização, até para ela conseguir, às vezes, assim, ó, eu vou atender a loja e vou atender aqui para não ficar coisa tão junta. Mas não tem problema nenhum com pessoas que estejam desse jeito, porque às vezes é o único jeito dela começar a empreender, testar coisas novas, às vezes é o que ela tem em casa, mas futuramente fica aí um pensamento para ela. E sempre melhorando o ambiente delas e fazer uma organização, alguma coisa. Ó, tem uma pergunta do ouvinte aqui. Eu vou ter que fazer essa pergunta e encerrar o programa. Eu não quero. É o José Wilson. Ele tá aqui, ó. Ele perguntou assim, ó. É melhor entrar com capital e coragem ou arriscar um investimento a longo prazo? E aí ele colocou empréstimo entre parênteses. Então, eu acredito que esse capital que ele esteja falando é sobre arrumar um empréstimo do banco para já entrar com o dinheiro todo em algum possível negócio. Então, isso já entra no que a gente acabou de falar agora mesmo. Que a pessoa tem que fazer um estudo do mercado. Isso depende muito de qual mercado que ela vai estar trabalhando. Se eu quero entrar no mercado tecnológico com investimento pouco, eu realmente não consigo. E é um mercado que está muito em alta hoje. Sim. Então, eu teria que entrar com investimento maior. Agora, se eu já quero abrir um empório, eu posso entrar com um investimento menor? Porque às vezes é uma coisa que corre risco de não dar tão certo igual eu queria. Então, depende muito do mercado de trabalho que aquela pessoa está, qual que é a ideia dela. Aí ela tem que dividir o seguinte. Pegar empréstimo. A minha meta é de médio, pequeno ou longo prazo? Pequeno prazo é de 3 meses a 1 ano. Médio prazo, 1 ano a 5 anos. E longo prazo, de 5 anos, 10 a 15 anos. Entendi. Até quando ele vai ter lucro? Quanto tempo que ele vai demorar para gastar
Na verdade, pagar aquele investimento e lembrar que a gente está num mundo que está muito instável hoje. É verdade. Ainda mais com essa variante da Covid-19, a Ômicron. Ninguém sabe quando isso vai acabar. A gente já está entrando no terceiro ano de pandemia, né? É muito longa. Ó, a Lília Moreira mandou aqui uma mensagem falando que você nasceu pronta, que você é maravilhosa. E ela é mesmo. Gente, eu vou ter que encerrar, me desculpa. Vou ter que soltar aqui uma música, vou ter que encerrar porque o meu tempo já está super estourado. O pessoal vai me matar. Alô, St. Clair. Ai, me deixa mais uma semana viva, por favor. Ó, pode falar. Posso só passar minhas redes sociais? Por favor. Porque não deu tempo de a gente responder todas as perguntas. É verdade. Da gente falar. É igual, muito rápido, né? Muito rápido. A gente acha que uma hora é muito, mas não é. Ainda mais não quando é. A gente está adorando o bate-papo. É, o meu WhatsApp é 37 988 27 70 83. E o meu Instagram é nóis_nóis. Vou estar à disposição aí para todos vocês. Eu gostaria já de fazer também o meu encerramento aqui, agradecendo o convite novamente a todos, aos nossos ouvintes. Encerrar com uma frase: que nós não nascemos empreendedoras, nós nos tornamos um, e se nós nascemos com a capacidade de ser empreendedoras. E se alguém lhe dizer que você não vai conseguir, apenas pare e diga para a pessoa o seguinte: se eu errar, aprendo. Se eu errar, eu aprendo. Se eu acertar, eu te ensino. Isso mesmo. Um beijo, pessoal. Ai, que linda. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Gente, muito obrigada, Thalita. Só posso te agradecer mil vezes de você ter vindo aqui. Você é uma pessoa maravilhosa. Você irradia uma luz. Você tem um sorriso lindo. A gente vê a paixão do que você faz, pelo que você faz. E assim, o tanto que você é gente boa de querer passar esse conhecimento à frente. Então, muito obrigada. Eu sou muito grata de você ter aceitado esse convite. Eu espero que você volte outras vezes. Nós vamos manter contato nas redes sociais. E eu vou te chamar mais outras e outras vezes para vir, porque esse papo é um assunto muito extenso. Muito, muito bom pra gente conversar. Isso atinge o sonho do brasileiro, sabe? E eu acho que a gente tem que dar essa oportunidade pra todo mundo. Muito obrigada, viu, por você ter vindo. Foi uma honra pra mim te receber aqui. Eu que agradeço, gente. Muito obrigada. Muito obrigada. E vamos continuar.